Tezinha estava um pouco com dificuldade em matemática e a gente ficou estudando vários dias e ela agora está... Mil anos depois. É, 1000 anos depois, ela finalmente está conseguindo resolver os cálculos de matemática. Então ela tem 8 anos, está no 3º ano e ela vai responder as perguntas que eu vou fazer aqui de matemática e vocês vão ver como é que ela está desenrolada. Se eu demorar um pouquinho, não tem problema. Não. Porque na escola pode esperar até 20 minutos. Não, também não tanto, né? O tempo que você demorou aqui para responder, não tanto, muito tempo. Então vamos à primeira pergunta. E eu tô com arranhando de joelho, eu nem sabia. Primeira pergunta. 100 menos 32. Bravo. 68. Bravo. 23 menos 17. 6. Brava. 6. Brava. 86 menos 39. 86 menos 39. 47. Brava. Desculpem o italiano aqui, tá misturado. 100 menos 43. 50. 57. Brava. 25 menos 12. 3. Então é isso. Esse vídeo é um incentivo para vocês, então, os filhos de vocês para estudar e fazer ele pensar. Nada de escrever, ele tem que responder de cabeça, fazer o cálculo na cabeça. Hoje a gente acabou em 5 minutos. Antes a gente passava aqui. Nossa, ela ficava 1 hora pra responder uma besteira dessa. Ela agora responde rapidinho. Não, tipo, eu não sabia responder 8 mais 2. É, pois é, ela agora sabe, né? 10. Nem ao contrário ela sabia, tava um desastre total. Tinha esquecido tudo, mas agora aprendeu tudo, né? Sim. Tá sabida. Ao menos eu já tinha dificuldade... primeira e depois eu fiquei com mais dificuldade ainda. Pessoas do grupo, hoje eu vou cantar uma coisa que eu aprendi do nada, eu não me lembro muito bem, vai ter algumas palavras erradas porque é italiano, ok? Signore, se siamo, il Signore se fa progetto, ma va di su di noi, ti manda lettericchia, appaiano da nulla e poi... Di solito più difficili che mai, per superare le prove ci filiamo in mezzo ai guai. Signore, se siamo, Signore, se siamo. Il Signore se fa pro... Il Signore se fa progetti ma basi su di noi, ci manda lettere che appaiano da nulla e poi... Pode fingir que mais, para superar a prova de filha em medo é igual. Senhor, esse senhor, ele senhor, esse fa projeto e uma voz disso de noite. Também tem essa. Essa é do filme Fala Sério Mãe. Coisa linda. Vou pra onde você está, não precisa nem chamar. Coisa linda. Vou pra onde você está, não precisa nem chamar. Coisa linda. Vou pra onde você está. E tem... Tem também qual eu vou com Deus. Sonho da quando era bem bom, sem saber o dolor. Fui dentro do meu corpo. Sigo que momento estarei, nem assim. Ela não soa. Já não te creio, já não te desejo, eu já não te laço, já não te prenderam, eu tum dum dum dum, minha Sofia. Sinto mirada, assim eu sinto mirada, assim eu vi, é Sofia. Minha filha é uma cantora. Ela tá fazendo aula de canto, ela tá toda empolgada, né, Tazinha? Por falar em aula de canto, eu aprendi uma música. Le matite, sono impacite, la maestra uscita, questa sì che è vita. Non si sa se ci sarà lezioni, le matite fan di creazione. Il rosso non vuoi più far correzioni, il blu nell'acqua non c'è più. Il bianco già andato già in vacanza, nel mare voglio abbronzare. Quando io canto allegro il mio cuore, la mia voce la prendi dai suoi fuori. La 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 la, se poi muovo il ritmo lo sento, fa così, ta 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 ti te tam, fa così, ta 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 ti te tam. Qual è l'altra? La orchestra tra la la, degno uno suonerà, a te musicista suona se sei un artista, a te musicista suona se sei un artista. Hello, no. Hello, bonjour, eu não me lembro. Esqueceu? Não, quarta-feira tu vai te lembrar. Quarta-feira eu não me lembrar. Porque essa quarta-feira passada, eu não fui porque eu tava com dor de garganta, então eu não fui. Eu não fui nem pra natação, nem pra canto. Pois é. Foi um problema aí. Mas eu também sei outras músicas em português. Eu, muito primeiro de vir pra cá, eu já sabia cantar bem. Então agora que eu tô aprendendo aula de música, eu vou saber cantar bem. A diferença é que você vai cantar afinada, né? Que antes você cantava, mas não era afinada. E fazendo aula de canto, você vai cantar mais afinada. Mas eu era afinada. Não muito. Escupirgari contra lixo, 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 seu prova disso, lixo, lixo, você é a prova disso. Já tá tudo pronto, né? Pra amanhã de manhã, pra escola. Esculpido é talentoso, você não tem como contar e nem sentir. Esculpido amado, trouxe uma decepção, trouxe um amor encomendado do lixão. Não me trata bem, não me dá valor. Tudo que eu mereço esse tipo de amor, sempre, sempre são. No meu coração, cupido inconsequente, sem rumo, sem direção. Uau! Arrasou, a futura Marília Mendonça. Será a futura Esther Mariani. Não, sabe por quê? No Brasil, todo mundo dizia que eu sou igual a Marília Mendonça. Que lembra um pouco, não é igual, né? Que se parece um pouco. Sim, um pouquinho sim. A única diferença é a minha voz e a minha alteza, né? Eu sou pequena. Você é criança ainda. Ai, sustazinha. Tem muitas outras músicas que eu aprendi. Aprendi, eu disse. E também eu aprendi o francês. Eu vou dizer algumas palavrinhas em francês. Do 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sim, mas devagar, tu fala tão rápido, tu diz tudo muito rápido. Aí ninguém entende nada. Tem que dizer devagarzinho e explicar o que é. Vai falar os números de 1 a 10. Eu aí tu fala 1, aí mostra 1. Quanto é 1? Como é 1? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Isso. Brava. Bonjour, que é bom dia. Au revoir é tchau. Salut é oi. Exato. Brava. Como te chama? Como tu t'appelles? Uau. Je m'appelle. Je m'appelle Esther. Brava. Aula de francês aqui, ó. Já tá ensinando o francês. É aqui, uma do outro lado da câmera, a outra aqui que sabe falar. Então, tipo, a outra, eu tô aqui falando e a outra vai imitando lá. Não. Quando eu saber muito bem o francês, vocês vão ver que eu vou estar aqui, ó. Mas tu quer que eu faça uma trança pra tu ir pra escola amanhã? Uhum. Trança? Sabe por quê, gente? Na escola agora. Eu queria ir. Mas cadê aquelas elásticozinho que tu tinha, que eu te dei da outra vez que eu fiz a trança? Não tem mais elástico? Tu não me deu, Maria. Da outra vez que eu fiz a trança, tu tinha elástico. Não tem mais? Não. Tu quando eu fiz a trança, tu pegou. Deixa eu ver se eu acho. Se eu achar, eu faço, porque senão como eu faço pra amarrar? Hello, bonjour, nadav, shalom. Hello, bonjour, nadav, tchau. Eu me lembrei muito, gente. Gente, eu me lembrei a música, finalmente. É porque eu sou esquecida, mas depois me vem a coisa na cabeça, sabe? Era assim a música. Hello, bonjour, nada, tchau. Hello, eu vou usar isso aqui de dinheiro. Quem quer dinheiro? Silvio Santos! Vai, senta aqui. Vou fazer. Gente, sabe por quê? Eu queria ir com o cabelo solto, mas a gente recebeu uma notícia que aqui na escola... tem piolho. Não, piolho. Não é que tem, pode ter, né? Não, tem, manhã. Tem mesmo? Tem mesmo. Piolho. Na minha sala, manhã. Na minha sala, gente. Gente, eu já tô, pra quem não sabe, eu já tô no terceiro ano. Ai, eu já tô no terceiro ano da elementar, né? E, tipo, no terceiro ano já inicia tabuada... Deixa a cabeça paradinha um pouco. Gente, vai fazer a trança agora, eu vou dormir, a trança vai bagunçar toda. Não. Ah! Tem cabeça rápida, assim, ó. Meu cabelo tá... Eu lavei o cabelo ontem e meu cabelo já tá assim. Passo creme nele, né? Ontem. Uhum. Ai. Por quê? Fica um pouco mineadinho já? É, meu cabelo é assim. Gente, bota a cabeça um pouquinho. Quando puder abaixar, eu te digo, tá? Gente, a música... A primeira etapa aqui. Tchau, em italiano é oi. Então, tipo, por isso que no final tinha tchau. Vocês estão achando hello é oi. Bonjour é oi. Não, bonjour... Era salut. Bonjour é bom dia. Bom dia. É, mas era hello, bonjour. É salut. Não, tava na música era assim. Hello, bonjour, nada, tchau. E tchau é em italiano. Levanta a cabeça, amor. Tchau em italiano é oi. E eu tô aqui também ensinando o italiano. Eu vou dizer os números em italiano muito leve, porque senão vocês não vão entender nada. Uno, que é um. Due é dois. Tre é 3, 4 é 4, 5, 1, 2, 3, 4. Olha a cabeça assim, como é 5 em italiano mesmo? 5 é. Ah, sim, 5 é 5. 6 é 6, ai. Enganchar um pouquinho. 7. Em italiano é 7. 8. Em italiano é 8. 5, 6, 7, 8. É 8. Que é 8. 8. 9 é 9. É muito similar ao português. E 10 é 10. 10 é... Gente, eu tô tão acostumada com francês agora, que eu tô aprendendo francês, então... Tô misturando. 10 é diete. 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 É muito similar. É muito parecido com português. também, deixa eu ver, o italiano é muito parecido com o português, porque tem algumas palavras que em português são aquelas palavras. E ficar tipo 9 é 9, 7 é 7, 4 é 4, é muito parecido. Não, 4 é 4. 4 é 4. Assim? E eu dedo 4 é 4. E a gente tá fazendo uma trancinha do lado e um do outro. Cresceu bastante o teu cabelo, Terezinha. Tá grande. Eu cortei, porque alisaram o cabelo dela no Brasil, então eu cortei pra tirar a química. Sim. Pra voltar os cachinhos de novo, não foi, Terezinha? Uhum. Aí a gente cortou o cabelo fino aqui. A gente cortou o cabelo fino aqui e olha agora... Tá muito mais cacheado. Se eu faço assim, bate aqui, então... Cresceu bastante já. Quando o meu cabelo for aqui, se eu estico ele, ele vai ser aqui. Assim. Gente... Um lado já tá feito. Mas o outro... Gente, eu já separei tudo da escola, mas tudo. Ai, tá um pouco minha amiga. Tô fazendo de tudo pra não doer muito. Gente, eu vou ficar aqui todo o tempo. Ai. Bota mais a cabeça um pouquinho, nesse início aqui em cima, depois tu abaixa. Depois eu vou mostrar o coração que eu fiz pra tu. Que ela lavou ontem, mas eu tava um pouco ninhadinha nesse cabelo. Porque eu dormi, então eu dormi e... Assim. Gente, aqui o meu cabelo, né? Ai. Meu cabelo é assim. Esse lado é que tá enlinhado aqui, assim. O meu cabelo é assim. Minha cabecinha, aqui. Se a gente molha ele, ele fica bonito por algumas horas, mas depois ele seca, aí fica... Assim, aí no outro dia já fica perdido, né? Levanta mais a cabeça, por favor. Não ficou assim todo o vídeo. Per favor. E per favor em italiano, em português é por favor. Que é parecido também, né? Uhum. Eu sei também um pouquinho de inglês. Um pouquinho. Pouquíssimo. Goodbye, hello, goodbye é tchau. Pensa uma menina poliglota. E oi é hello. Também tem... tem também... O que é que eu sei? Blue, pink, essas coisas. E